tarde, Carol. Você já sabe onde eu tô aqui, né? Na Água de Cheiro. E vim trazer mais uma super dica pra vocês. Fiquem ligadinhas. Essa é a linha Day by Day. Como o nome já diz, Carol, é uma linha de body splash para ser usado diariamente. O Energy, por exemplo, ele já vem com o sabonete líquido e a loção. A loção é feita especialmente pensando em você, mulher, que gosta de tratamento na sua pele, porque ele tem óleo de girassóis e manteiga de cupuaçu. Esse aqui é o Vitamin. Ele tem vitaminas B5 e cupuaçu. Você já sente a diferença no primeiro contato com a sua pele. Vocês têm que vir aqui conferir, porque vocês sabem, hidratação é fundamental. Day by day. Essa é a minha dica de hoje. Um beijo, pessoal do Carol Online, e até a próxima!